Salve, meus amigos. Vamos colher aqui no jardim, no parque. Vamos colher o meu boldo do Chile. Vamos colher o meu boldo do Chile. Ótimo para o estômago. Ótimo para bexiga. Ótimo para urina. Boldo do Chile. Tá aqui, ó. Beleza? Dia abençoado de Deus, dia maravilhoso, só tenho a agradecer, obrigado a Deus, obrigado a tudo, obrigado pelos momentos, obrigado pela oportunidade. Dia 23 de março de 2023 e dia 27 finalizo o tratamento dos dentes. É, vai dar para dar muita risada aí. Um abraço.